Olá, queridos, tudo bem? Estamos de volta aqui no canal Brenda Santonioni. E no mês passado, finalzinho do mês, foi inaugurada em Viçosa a Teflow. Né? Do nosso amigo Dudu Gomit, que já é, é proprietário lá da Saturada, maturada lá no, na Avenida Santa Rita, e da Laís, essa jovem empreendedora. E aqui, essa semana de inauguração, volto a falar, essa gravação foi feita em dezembro. É, eles estão recebendo também o CEO da marca e o público para conhecer essa nova tendência de moda em Viçosa. E aí Laís, vou começar com você. É, você achou que Viçosa teria o público para usar os produtos da marca TeFlow? Com certeza, o nosso público, sim. A gente tenta atender o maior número de pessoas possíveis. Desde os jovens até a pessoa que se identificar mesmo com a marca e quiser usar, gostar do estilo. E a marca Dudu, você mostrou ali que tem algodão egípcio, tem estampas personalizadas e também a questão antiviral. Exatamente. A antiviral é um, é um material reconhecido pela USP né, e pela Unicamp, vamos poder falar mais um pouquinho, que elimina o vírus. Né? Então, para a questão de hoje, ela é muito boa e eficaz para o que a gente está vivendo. Na Sim. verdade, a ela, ela vem crescendo muito no estado de Minas Gerais, né? A gente já tem operações aí em Uberaba, Montes Claros, BH, é, Pato de Minas. Então a gente vê um potencial muito grande aqui na cidade de Viçosa. Tenho certeza que é, o público de Viçosa é, vai é, se identificar muito com, com os nossos produtos. Né? A -Flow, ela preza muito para entregar uma qualidade né, para o cliente e para que ele possa viver aí um momento único dentro da nossa loja, né, ter um atendimento exclusivo, né, os produtos são de extrema qualidade, tudo, tudo desenvolvido do zero né, diante de pesquisas que a gente faz aí é, durante o ano. Né, então, o objetivo, é, na verdade, a gente está muito feliz né, e tenho certeza que as, as expectativas aqui são, são as melhores e o público de Viçosa yes! vai, vai se identificar e vai gostar muito da flor. Com certeza, aqui nos bastidores ele falou que é tímido, mas tomou maior parte aí da matéria, mas deu a propaganda. Agora, Laís, a T-Flow, vendo aqui, focada mais para público masculino, mas tem roupa até para família e tem sap... calçados e acessórios. A tendência é essa diversificação mesmo ou vai ficar nisso, nesse primeiro momento? Com certeza, vai diversificar cada vez mais, né? Por exemplo, mesmo as peças que estão aqui, que são focadas no público masculino, elas são bem versáteis. Essa que eu tô usando mesmo. É da loja. Inclusive a gente tem peças também que a gente pode mostrar ali. E tem a família inteira, para o pai, para a mãe, para o filho. E aí a gente faz a linha pai filho, mãe filho. Isso mesmo. São as fotos do, do comercial de margarina. Com certeza. E ficam lindas. E também com materiais é, especiais. São esses shorts aqui são em poliéster com elastano. E ele é bem levinho, bem fininho e se molhar seca bem rápido. Então é, o conforto é enorme. É a cara do verão. E, gente, nós vamos terminando por aqui. Já demos esse tour pela T-Flow, que inaugurou na Avenida Pegar Rolfs. E o Dudu, aí sempre ligado no público jovem, vai mandar o recado, fazer o convite para as pessoas virem aqui visitar. Pessoal, a gente está inaugurando agora e a gente espera todo mundo para conhecer a loja, viu? Isso mesmo, eles são sócios, a Laís e o Dudu, não é isso? E eu desejo boa sorte, canal Brenda Santurioni também, e que vocês visitem, prestigiem o comércio local e as novas tendências da moda. Um abraço a todos, até daqui a pouco, meu pessoal.